Fala galera, beleza? Rubão aqui com mais um vídeo, tudo bem com vocês? Se inscreve no canal, é Dicas de Garagem. Tô com os olhos meio inchados aí, acabei de acordar. Vou estar instalando um som hoje aqui no novo C3. Vou estar fazendo vídeo pra vocês e mostrar o novo C3 aí, que é um carrinho bem legal, 1.0, motor Firefly, que é essa nova junção que teve aí Fiat, Citroën e Peugeot. Os caras fizeram uns carros aí com o mesmo motor. É o Firefly, é da Fiat, né? Só vinha da Fiat, carros Fiat. Agora tá vindo o Peugeot, esse novo Peugeot 208, bem legal também, e no C3. O C3 eu já dei uma volta já, andei, já é bem legal o carrinho, e eu vou estar filmando com você alguns detalhes dele aí. E o meu amigo Nerso aí, famoso Nerso, tá vindo aí em casa aqui para tá fazendo instalação no som. Ele pegou o modelo mais básico, né? Básico de tudo. Básico mesmo, mais para quem quer trabalhar de Uber aí e tal, mas não veio som, não veio nada. Então não sei se já tem afiação e talvez o carro já tenha afiação lá para disposição, né, para estar fazendo instalação nas portas também, porque se não tiver, tem que passar tudo no carro zero, é bem chato, né? Eu acho que a montadora obrigatoriamente tem que deixar os fios ali, não quer pôr falante, beleza? Mas deixa os fios ali, a conexão certinha lá já. Mas vamos estar descobrindo e vou mostrar para vocês. E vou estar mostrando um pouco do carro também para vocês, beleza? Vou estar fazendo a instalação do aparelhinho, né? Um aparelhinho comum. E os alto-falantes ali, nas duas, na porta, dois na porta da frente e dois na porta de trás. Então, aí eu mostro pra vocês aí os detalhinhos. E o carro, nós vamos descobrir se é bom o carro ou não, dar uma volta nele, beleza? Guardar ele chegar aí, daqui a pouco a gente já começa o vídeo aí. Então, bora lá. Tô aqui com o meu amigo Nerso aqui, ó, famoso Danilo. Fala aí, mano. Chega aí. Não, vou mostrar o carro um pouco aqui, ó. Aí galera, esse aqui é o novo C3 versão 1.0. Essa versão aqui é a versão básica. Ah, esqueci de tampa a placa aqui, alguém vai clonar seu carro. Vai pôr na internet. Fala aí, Nerso. Tô filmando, vai pôr. Tá louco? Você vai postar isso aí, mano? Não vou não. Só vou colocar no YouTube, só tem 3 mil inscritos só lá, ninguém vai ver quase, pô. Não, mas uma coisa que eu tava vendo aqui, ó, ele não tem o limpador. E por ser hatch, né, tipo... Ah não, isso aqui não é hatch, que é SUV, né? É SUV agora. Mas é difícil para-chuva queimando. Então, porque no meu carro ele tem, só que eu tirei. Porque eu acho que fica mais legal assim, ó. O design dele faz bonito. É a aro 15 aqui? Eu acho que sim, é 15. É 15, aro 15. Roda de ferro, né, com calota. Ó, a frente dele que eu achei bonita, cara. É, cara, com o branco fica mais bonito ainda, cara. O farol branco, né, então. Então se fosse... essa versão não tem LED, né, Não, mas... Acende lá pra não ver? Só a Tech. Essa versão não vem com o farol de milha, né? Mas a grade aqui é bem bonita, a grade é bem... Achei bem legal. Aí, ó, nessa versão aqui, ele não tem LED, né? É halógeno, tá vendo aqui, ó? Não dá pra ver porque tá de dia, mas isso aí é coisa fácil de resolver, né? Dá pra colocar um LED aí. O repetidor de seta vem aqui na lateral aqui. É só no cantinho aqui, tá vendo? Aqui é só um cromado só, mas fica bem legal. Parece que é inteiriço. Esse cilindro em paralelo, né? Vai lá, né? Fala um pouquinho do motor. Não, mas Motor do de verdade, Argo, né? você que já andou já nele, é forte o motorzinho? Cara, ele parece ser mais pesado que o Argo, entendeu? Então o motor não é tão forte assim. Ele fala Argo porque ele já teve um Argo, né? Sim. É o motor do Argo, o câmbio do Argo, né? Motor em 3 cilindros, paralelo. Esse aqui não é turbo, né? Não, esse aqui é normalzão. Mas se é a versão turbo, esse aqui acho que não, né? Não sei se Não, tem, acho que cara. não tem, não. Tem 1.6, né? Turbo, né? Eu Você vi vê que é a que o versão cara 1.6. peca bem, não pinta por dentro tudo, né, cara? Então, os carros novos agora tá vindo assim, né? Tá Que vai ser... bem simplão, né? Bem corta-custo mesmo, né? Todas as cores vêm desse jeito, o motor. Se for vermelho, vem sim. Cor que é um bege, cor de... A cor Que só cor que é esse aqui? aquele pra não correr, né? Pra zarcão que os caras falam, né? Um zarcão pra não... O motorzinho é bem porque tem espaço pra... Isso é coisa boa, né? Tipo, além de ser um motor, já que tem várias versões do Peugeot mesmo. Eu tive o Argo e não vi, a vareta é aqui, cara. A vareta do óleo, você acredita, tá. cara? Então, aí Vareta fica a dica aí pra quem for ver o óleo e achar que não tem vareta. Vendo? A vareta fica na tampa do óleo mesmo. Fica na tampa mesmo, mano. Uma redução de custo também, né? Também, tipo, já vai fazer a tampa, aqui. mais um... Olha o tamanho do coxinho, bem... motorzinho pequenininho, mas
É, E atende bem. economia? 14 com litro. 14 na estrada, com gasolina? Isso. O álcool acho que uns 12, 11. Sabendo também que não pode usar aditivada direto, né? Solta muito aditivo no motor, dá muita borra. Ah, tá. Então você tem que estar intercalando com álcool, mesmo que ele corroa um pouco mais, né? Uma coisa que tem que ficar muito esperto desse motor aqui é o óleo, né? Usar o óleo certo, né? Sim, o que óleo é bem... certo. Não pode colocar água com cloro, não sabia também. A água de torneira não pode. Tem que Acho que tem colocar, que colocar com aditivo também, né? É, Esse o aqui aditivo. Mas o aditivo com água de torneira ou aditivo com uma água mineral que você compra? água desmineralizada tem que ser, né? É? É, tem que ser. Pode ser. Isso aí é pra O qualquer aditivo carro. também tem pessoa que coloca o aditivo sem nada, né? Ele tem que diluir na água, 60% de água, Sim, né? tem no que ser o aditivo certo. Nunca misturar marcas de aditivo também. Isso é... Que óleo que usa aqui, sabe? Não sei, cara. Tem que Acho olhar que no é- manual porque não pode colocar outro também. É, bem... Tem que ser usar o óleo certo. É. Muita gente reclama aí que o motor aí, 3 cilindros aí quebra e não sei o que, tá reclamando aí. Mas também a turma vai lá e coloca o óleo que usava no motor AP. É, vai lá e quer pega um usar óleo no- de 18 reais, de 12 reais no, Ah, não no dá, posto, né? você tá ligado, né? Aí não dá. O motorzinho é sensível. É sensível pra falar, mas não dá retífica, mas um motor é barato mesmo. Compensa às vezes dá um problema que você vai lá e troca o motor do que fazer uma retífica no motor. Sai mais, Se for sai ver mais bem, pegar barato. um motor mais forte aí, mais caro aí, você vai pagar 15 pau no motor. Esse aqui com 7 você troca o motor Então, inteiro. troca o motor O outro inteiro. é 15 o motor ou 7 fazer uma retífica. Vai ficar com o motor que você abriu e fechou. E uma coisa que eu tava vendo aqui, que até comentei com você, bateria de 60 amperes, um carrinho então. 1.0. Ele é pós-chave também, né? Tudo liga depois da chave, né? É, então é bem... Aqui é a tomadinha de ar, né? Tinha entrada aqui. Vamos ver se dá pra... Ela pega por baixo aqui. A versão mais básica, o Tech já é uma versão com 10 mil mais caro. Mas já vem Aí com a tem manta com mais roda, básica, já vem já. Com roda, tudo pintado, né, também, né? A versão Tech, né? Vamos ver aqui. E esse painelzinho, ó. Bem bonito o painel, hein? Eu vi que também estão reclamando muito que não tem o contagiro, né? Mas a intenção do carro é ser um carro popular, não é um carro esportivo, né? Então o contagiro não vai fazer tanta diferença assim. É. Esse Não é aqui não é pra um- quem procura velocidade, né? Mas mais pra bem bonito, né? cidade. O design dele, deixa eu sair aqui, Sim. ó. Ó o design dele aqui, ó, do painel. Nas versões mais caras que vem em Black Piano. Na versão mais top dele é Black Piano aqui Ó o porta-luva, vê esse passinho aqui. Porta-luvas. Câmbio manual. Esse câmbio aqui lembra o câmbio do Peugeot mesmo, né? Eu acho que deve ser o mesmo até. É, os caras Bem juntam legal. tudo, né? Eu digo a manopla aqui, né? Só. Sim. Manoplinha do Peugeot é igualzinho. O painel não é digital, mas eu prefiro assim, cara. Mais fácil pra mexer, cara. É. Mais fácil pra mexer. Tem alguma Pra regular versão? é mais simples, tem. Tem Tem a uma versão versão mais digital? top já é digital. E essa multimídia aqui é top, hein, ó. Essa aí é o dedômetro. Tá, aqui nós vai estar colocando um aparelhinho normal aqui, né? Um DIN mesmo fala. Mas dá pra trocar, é só O tirar legal essa é que os capa caras aqui. mandam essa capa, né? Pra poder não parecer que tá sem nada, né? Que se você tirar ela vai ficar o buraco aqui, que seria o da mídia. Aham. E se você colocar um som aqui, ainda vai parecer que tem mídia, né? Pra quem tá de fora, né? Ah, então. Se ficar os filmadinhos tudo olhando de fora, você acha que é mídia, Aham. né? Aí aqui Painelzinho. as versões mais completas tem os detalhes aqui, né? Pra atender o telefone e tudo mais, né? Que também tem nas versões da Fiat, né? Buzina tem. Aqui só tem o fecha e abre porta, né? Elétrico, e fechar e travar e travar todas as portas, né? Agora não sei se tem módulo pra vidro, né? A gente vai descobrir aí, abrindo a porta, a gente vai descobrir se tem módulo pra vidro. Então, aí, porque pra colocar um alarme. o comandinho também aqui é do... Então. Retrovisor é totalmente manual. Totalmente manual. E aqui normalmente já vem um botãozinho pra controlar o Sim, o aqui ó. retrovisor. Você já controla ele aqui, né? Então. E aqui nessa versão não tem. Nessa versão não tem. Então, essa versão aqui é a versão bem básica. É a abertura, a Meu versão de amigo é abertura. cheio da grana, mas economizou um pouco Você aí, não. fala isso, você é louco, eu não Ó, acredito ainda. ó a corretora dele ali, ó. Tá Só, louco. só correndo dá pra comprar Só correndo, uma versão mais nova. Faltou o relógio. Então, mas a intenção do carro aqui pode ser pra quem gosta de Uber também, é um ótimo carro, porque espaço traseiro. Espaço para porta-mala, espaço atrás. Vou entrar aqui atrás. O passageiro vai bem confortável. Os 3 bancos com separação. Ó, no caso aqui, de nem cabeça, tudo. muita gente usa o Sandero pra Uber, né? Mas o Sandero é menor que isso aqui, ó. Olha o espaço, ó. Eu tô do lado lá atrás, lá, ó. Olha o tanto que sobra do joelho aqui, ó. Ó, tem 4 dedos aqui tranquilo. Tem a Todos com encosto de altura. cabeça, né? Com o seu próprio cinto, né? Encosto de cabeça tudo certinho aqui. Baixa. Ah, no meio normalmente não tem, né? Alguns carros aqui já tem sim. já. Já tem para 3 passageiros. Regulável. Essa versão aqui é vidro manual atrás, né? Pra quem tem criança já não é legal, né? Ah, mas A o. criança fica mexendo, né? O cara pode travar o vidro lá, né? Ah, Aqui tá. a criança abre, o cara tem que descer depois do carro e fechar, né? Nem meus filhos deixou aberto e choveu até uma zona. Ah, mas o carro olhando aqui de trás, que é o painelzinho, é bem bonito.
Por mais que seja a versão básica, é um carrinho bem legal. É um carrinho alto também, né? Então, isso é gostoso. Eu tava dirigindo ele aqui, ó. Achei bem gostoso também. A posição, ó. Eu tô aqui atrás, aqui, ó. A altura da cabeça aqui, ó. Tá dando um espaço tranquilo. Eu tenho 1,80. Mentira, tem 1,77. O porta-mala também é o maior da categoria, né? 240 litros o porta-mala. Ele é alto também, né? Então, bem... Ele não é tão grande, mas ele é alto, né? Lá vem tudo aqui, as ferramentas. Tudo, aí, ó. E mesmo a versão mais baixa vem tudo aquela roda de carrinho de pedreiro, né? É mais só fina, pra né? rodar mesmo. Mas é 15 mesmo, né? É 15 mesmo, então, mas é aquela bem fininha, né? Dá um palmo de roda, né? não é pra usar mesmo. Não, é só pra é quebrar emergência, o galho, né? Não é pra colocar no carro e deixar, né? Ah, mas é o que eu falei, ó. O acabamento até do porta-mala é bonitinho, tudo né, cara? fechadinho, tem carro que não vem com isso aqui, ó. Não, vem nada, vem tudo aparecendo, tudo no ferro, Tudo né? fechadinho. O problema disso aqui é que se você começar a colocar muita coisa, começa a raspar, começa a estragar o carpete, né? Então, tomar cuidado com isso também. Essa lanterna que eu achei bonita mesmo, o desenho dela, ó. Ela não é, vendo aqui, ó. Na imagem eu vou pegar aqui. Ela tem um design bem diferente aqui, ó. Eu não sei nas outras versões, mas todas as versões tem essa parte aqui que é... Parte em preto mesmo assim, ou é? preto mesmo, né? Ah, tá. Não é pintada, né? Eu acho que até a versão aquela azul e bege, a preta e branca, aqui também é desse material aqui sem pintar, né? Cadê o escape? Não dá nem pra ver o escapamento dele. Não. Ó, bem Até com o selinho escondido ali, ó. Vendo? Ó, o escapamento bem escondido ali, não dá nem pra ver, ó. É o que eu falei, né? Se eu olhar aqui por trás aqui, ó, a altura dele, ó, a altura do chão é bem alta, então bem alto. a intenção é um SUV mesmo, né? É o famoso mini SUV. Um chicletão. Aí, ó, como fala que parece com um Quid, né? Uma das percadeiras. Parece o Quid, não parece? Parece, igualzinho. A mesma coisa. Viu, Rubinho? Olha que legal aqui também, tava vendo aqui, ó. Aqui Acende aqui, porém, pelo que eu vi, não ilumina aqui, né? Não tem. tem luz aqui dentro. Também tem luz interna. Também é fácil resolver, também é só colocar uma luzinha aí, já tem, já ó. tem até os encaixes aqui, né? Pra você É, colocar então. ali. Aqui, galera, tem um botãozinho pra apertar aqui, não tem lugar por chave aqui, ó. Aí vem aqui, ó. É, abre tudo na trava lá. Pra abastecer também é na trava. Aqui, ó. Vendo? Aperta o botãozinho aqui, ó. É elétrico. Bem legal. Abastecer também, se tiver destravado o carro, ele abre, né? Aqui não tem chave, não tem nada, não dá pra machucar nem nada o carro, né? Aí pra abastecer tem que destravar lá. Olha que legal, isso aqui tem uma cordinha pra deixar pendurado aqui e não correr o risco de... Já havia acontecido do cara perder isso aí, cara. Colocar em cima do carro. Olha, isso Então, aqui é aqui bem... se você travar lá, ele trava também, ele não abre mais. Entendeu? Você trava lá, você vai ver. Travando lá, fecha aí pra você ver. Trava aqui, Você travou, Aí você- tenta abrir. daqui não abre mais. Abriu. Coloca aí. Vai, travou. Vamos ver agora, hein. Vai, destravou. Sabe por quê? Que a porta tá... Aberta, né? Fecha a porta pra ver. Vamos ver, fecha a outra lá também. Fecha as três. Vamos ver agora, hein. Agora eu descobri já. Você Descobri, né? você travou aí e não tá travado, né? Na verdade. Vamos ver agora. Ó, agora já não abre mais, tá vendo? É, agora não abre mais. Agora, viu? Agora abriu. Aí se travar lá, agora não vai abrir mais, ó. É isso aí mesmo, né? Ficou interessante mostrar pra vocês aqui, ó. O farol é dois farol, tá vendo? É um farol aqui separado. E aqui, né, tem a lataria do carro. E aqui é outra parte. Porém, é um só, mano. É por dentro aqui, ó. O farol é único. É um farol. É que ele encaixa aqui, né? Por trás. Mas quem olha de frente aqui parece que é dois farol. Né? Duas partes, duas peças, né? Mas não é uma peça só. Essa e essa aqui é a mesma peça. É, quem Por achar dentro. que a versão mais completa pode ser cromado aqui só o C4. Daqui. Todos os C3 são dessa cor, são pintados, né? O do C4 já é cromado, ele é muito mais bonito também. É. A versão Aí mais é gosto, eu prefiro assim, pra falar a verdade. Eu não gosto de cromado, Eu cara. acho que nem dá pra trocar, porque o É farol que- já é dessa cor por dentro, né? Cromado, quem gosta é os caras mais velhos, né? Ah, então. É. Gosta que brilhe, né? Eu não gosto de cromado, é verdade. Eu acho. Você falou, né? A versão, meu carro a tem versão tudo. com LED aqui fica muito mais bonita, né? Então, mas com LED fica bonito, mas aqui pelo menos, ó, dá pra colocar uma lâmpada de LED, vendo ali, ó. Sim. Encaixa aqui, provavelmente seja As fácil. lâmpadas são separadas, né? Aqui, Embora ó, bem ele simples. seja inteiriço, cada... Tem até um outro buraco aqui pra você pôr uma... Ah, não, essa aqui é a proteção da lâmpada mesmo, ó. É só você retirar a proteção aqui e trocar a lâmpada, tá vendo? Aham. Então, pra trocar isso Tudo aí, individual as o lâmpadas. espaço aqui é bem grande, o espaço Pra mexer, do né? motor. Isso aí os mecânicos adoram, né? Que tá mexendo numa... Aqui não deu muita mecânica, né? Então, a experiência é Intenção essa, não né? Quem dá, pega né, um carro zero é que Intenção não não tem dá. que mexer, né? Não, mas é só manter tudo revisadinho, certinho, não tem erro não. Aí já era. Não Como que é, vai, machuca fala o que você ninguém, tava falando aí, como que é o negócio. Ele sabe porque ele trabalha na montadora, né, de carro, então ele tem uma noção de
de montagem de carro aí. Aqui você tava falando sobre peito de aço, que não tem mais aqui, ó. Não tem peito de aço para não segurar o motor numa possível batida, né? Na batida, se o peito é de aço, ele segura o motor aqui, o motor entra no passageiro e machuca o passageiro. Agora é de plástico ou nenhum. Porque daí o motor cai, como que ele falou aqui, o coxinho, né, que você falou, né? É, o coxinho que é de plástico, Aqui, tá ó, vendo? ele é injetado e as borrachas de plástico para poder movimentar, né? Mas em caso de batida também ele quebra e cai. Né? Ele não vai ficar, ele não vai jogar o motor para trás, né? Então é tipo assim, a intenção é, vamos supor, você bate, dá uma batida lá, o motor vai cair, não vai entrar pra dentro lá e machucar a pessoa que tá lá dentro lá, o passageiro, o motorista. Não o passageiro nem nada, né? Ele tem 2 airbags esse carro, né? Tem. 2 airbags, que é obrigatório, né? É 2 airbags. obrigatório, acho que não tem lateral, não tem o lateral, mas tem do passageiro e do motorista, Que é né? os 2 airbags que tá aqui, né? Passageiro e motorista, No volante. mas lateral não tem. Mas será que alguma versão tem? Ou Ah, deve sabe? ter, a versão mais top deve ter, né, Rubinho? Bora dar uma volta nele agora aqui, ver se é bom o carrinho mesmo. Tá, agora o Rubinho vai sair, o Rubinho é meio Dá uma volta na caranga meio aqui, braçudo, mas Acostumado do Sandero 2.0, agora andando 1.0 aqui, ó. vai fritar o coitado, hein? Olha lá. Não, mas Tem lá a marcha, tudo, ó. Marca o indicador de marcha, né? Do lado do velocímetro, ele deixou em ponto morto agora. Né? Então você não vê, tá 31 por hora. Aqui, ó. Ele vai. Ah, macio, carro macio, bem confortável Agora pra ele andar. engatou, tá? Aqui, ó. Vai soltar a embreagem, aparece lá, ó, Vendo? marcador de marcha. Terceira marcha, 30 por hora, 40. Esse aí, por não ter o contagiro, né? A pessoa tem que ficar meio ligada na velocidade que ela tá na marcha, né? Ah, pelo que eu vi aqui, ó, só, ele apaga quando para de acelerar. Só acelera que ele vai aparecer ali, ó. A marcha? É, É vamos você ver. apertar a embreagem, né? Se você apertar a embreagem, ele para. Ah, ele, tá. ele deixa em ponto morto, né? Ah, o painelzinho é bonito, hein? Digital. O que eu falei, é pequeno o painel, porém o que importa é que a velocidade tá bem grande ali, ó. O KM você não ficar olhando tão toda hora aqui, ó. O Sim. KM do carro. É, nas versões da Fiat que a gente já viu, tem o modo de você trocar por milha, né? Esse aí eu não sei se tem. Você troca tá. o KM por milha, né? Ah, mas acho que não tem necessidade disso, né? Porque aqui a gente só usa em KM então, só. pra quem não sabe, a milha é 1,5 km, né? Uma milha. Não, a Você milha vai. é milha. 1,5 km. Se tiver 100 milhas aí, está 150 por hora. Então, ó, dirigindo aqui. Ué, cara, passou no vermelho, fui junto com o O bombeiro. bombeiro vai, ele vai também, né? Vai apagar o bombeiro fogo passou junto. no... Vai apagar o fogo junto aqui, O o bombeiro rapaz. passei também, o outro passou ali atrás aqui, ó. Ah, vai todo mundo. Não, mas ó, aqui ó, na minha posição de dirigir aqui, ó, o acesso ao rádio, ao multimídia que estiver aqui, né, bem Sim. fácil, por ser aqui em cima, né, e não tem o comando aqui, porém aqui o acesso é bem fácil. É, colocando o alto rádio aqui no carro vai ficar simples de mexer, vai ficar próximo, né? Não tem console necessidade, grande, bem grande sim. o console aqui, ó, o espaço que tem aqui, ó, bem grande, dá pra colocar uma carteira cheia de dinheiro aí, né, que Dá. o dono, o Só proprietário alguém aqui, esqueceu uma carteira cheia de dinheiro aqui que nós pega. Ah, ó, O ar-condicionado, como ele disse, o ar-condicionado é o manual, né? Normal, né? Aqui você liga só o ar. Se você apertar o botão, você tá ligando o ar-condicionado. Parece que tá ligando o turbo do carro quando você liga o ar-condicionado. Acelera aí pra você ver. Aqui aí tá ligado. Ah, tá ligado, ó a fraqueza agora. Vou desligar, acelera aí, ó. Ah, sente a diferença, Você hein? sente a diferença na hora, né? O ar puxa bem, gasta mais combustível também, né? Tirando, ó, como ele dá aquela segurada no carro. Faz diferença mesmo. Ah, mas a direção dele É elétrica. é elétrica, daí não Direção rouba, elétrica, não. porque a direção hidráulica ela rouba, né? Rouba potência também. A hidráulica, essa aqui como elétrica não rouba nada. Mas você sente um leve ruído na elétrica aqui. Toda vez que você mexe o volante, você sente. Você escuta o barulho dela fazendo a movimentação, né? Mas é bem, eu comparado aí Não. com o Mob aí, ó. Não, depois de você colocar um som, você não escuta mais nada. É, os populares, vai, o Mob, Peugeot. Ah, não, sim, na esse faixa, daqui na é o faixa carro de mais- preço, na faixa de preço de 60 do Mob ali pra 63, 64 desse aqui, é outro carro, né? Esse aqui é bem melhor. Sim. Vamos comparar com o Argo, com o HB20, que já é uma versão um pouco mais completa e menos popular, né? Ah, uma coisa que também que eu senti falta aqui é, igual eu falei, regulagem do banco aqui, né? Que Sim, não a tem. regulagem nessa versão não tem. Vem só o banco nessa altura mesmo, então a pessoa Mas tem é que gostoso a posição tem de que, dirigir tem aqui, que né? mexer, se for mais alto, jogar o banco um pouco mais pra trás e baixar um pouco o banco, né? Porque também o Rubinho é alto, Ah, então aí, ó. Quase 1,90 tem. Sim, ó. Aqui. quase. Com salto alto tem. Com salto 15 aí tem. Vidro elétrico. Ó, o vidro é bem. Tem uma curva aqui. Parece ser 3 Mas esse overcross, é, que legal, assim. é legalzinho que ele abaixa até o final, né? Ele não é aquele que fica meio vidro, né? Ah, tá. Atrás é manual. Atrás ainda não vi se baixa total ou se baixa meio vidro também. Ó o irmão mais velho dele ali. Overcross. Passou. Ó, vamos fazer um teste de linguete subir, ó.
barranco ali, ó. Em Subidão. primeira? Em primeira ou em terceira? Não, mas é forte o carrinho, mano. Ele é. Assim, pra versão básica, né? Mas o difícil é que o básico dele já tem o ar-condicionado, a direção elétrica. São coisas que pesam aí, né? No mínimo aí uma direção vai pesar o quê? Uns 60 quilos? É, faz diferença. Entendeu? Já é um monte de Uma mecanismo pessoa mais, junto, né? Entendeu? Então dá um peso a mais no carro, né? Pra quem quer um carro esportivo, esquece. Mas pra quem quer um carro dia a dia aí, é perfeito. Como falava, né? Pra consumo, pra custo-benefício, é um carro maravilhoso. Pra quem quer uma potência, quer um... Freio tá bom. Tá ótimo. Freio tá em dia. Quase que eu beijo o vidro. A câmera faz até assim, né? É, o braço tá mole. Vou fazer o teste agora, subir daqui aqui. Agora vai, Nossa, vamos ver. a direção é bem gostoso, cara. Vamos ver. Segundinha, ó o subidão. Vamos ver se vai aguentar, hein? Ó, tá em segunda, ó. É que não tem giro pra saber quanto giro que tá. Não. Ó, segunda. Vai pedir marcha, né? Ó. Terceira. Tá aí, tá igual a minha Honda DV já. Você viu o tranco, né? Não, mas olha o pico que é. Aqui é. Que é uma subidinha bem legal bem mesmo. forte mesmo. Então, Mas aqui, se aquela motinha ali aguenta, cara, ó, tô alcançando a motinha. Ó, tá pisando tudo aqui, ó. Tá no máximo. terceira marcha. Terceira, se eu trocar pra quarta não vai aguentar, né? Não, A motinha tá na minha frente, não quer sair. Saiu. já saiu ela. Aí, ó, obrigado, filho. Uma Burgman. Passamos uma Burgman. Aí não conseguiu cortar alguém, quem falou que Aí, não tem ó. desempenho. Também é o passageiro que tem 93 quilos. 95, xará. 95 Puro quilos. músculo. E eu com 90 quilos também. Pura gordura. Se assar não sobra nada. Agora eu vou de passageiro agora aqui, ó. O Nersão aqui, pé de cabra, meu Deus do céu. Ó o rapaz que saiu daqui atrás também. Ó, uma coisa que é. Se não colocar o cinto. Não para de apitar. E o passageiro tem também? Ou não? Ah, o passageiro não precisa, eu acho. Olha lá. É, não aparece não. Passageiro Ó, o passageiro nem é. sem segurança nenhuma, passageiro. Passageiro Igual. se foda. É, passageiro nem a gente, né? Não. Se foda. Ai. Caroneiro, nem passageiro, é caroneiro, cara. Então, ó, a visão atrás que tem é bem minúscula. Bem, cara. Se você não abaixar aquele Ainda o mais que Rubinho, eu o Rubinho deixei subiu aqui, ali, eu falo pra você, né? Cadê o PQP daqui? Não tem pra que Putz, pariu faz aí. falta, hein, mano. Isso aí faz falta aqui, ó. Pra eles, né? Eu tô segurando o volante, tô nem aí, ó. Passageiro aí, ó. Você falou que ele podia achar a fluência aí, ó. Não, mas o GT eu falo, que é o GT. 2.0 manual. Que seria o mais parecido com o meu, no caso, né? É, você falou, a visibilidade dele é bem boa, né? Pra dirigir, né? Aqui na altura. USB tudo, aqui. né? O problema é a noção de traseira, né? É isso aí, galera. Finalizar o vídeo aqui agora. Carrinho show de bola. Demos um rolê hoje aí. O carro aí, carrinho bom, tá aprovado. Parabéns, Nerds, pelo carro. Valeu, obrigado, brother. Carrinho show de bola. E é isso aí. Agora acabamos de instalar o som também aqui já. Instalaçãozinha finalizada já. Show Muito de bom. bola. Boa instalação, som bom, falante da hora. 4 falantes de baco. porta. Ah, Aqui, ó. Fechar a falantinho portinha. de porta. Foi feito 4 falantes de porta só, da Hurricane. O aparelhinho da Lilong. Tem vídeo no canal já desse aparelho já também. A musiquinha não é das melhores porque tem que ter música sem direito autoral, né? Mas é isso aí, show de bola. Carrinho show de bola, o somzinho também ficou bom. E tem bastante dica aí, já mostrei algumas dicas da instalação aí. Pra quem tem um C3 aí, não vai sofrer, porque eu já sofri aqui. Alguns detalhes aí que eu vou mostrar pra Painel vocês com aí. tudo, né? Até um painel pra desmontar. Dá foi trabalho. osso. Mas é isso aí, beleza? Valeu! Valeu. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.